E com o Veronese Gostoso, Papai <laughs> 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 vivo diretamente de Orlando, na Flórida. Eu tô levantando, pode cortar pro Japinha aí, papaizinho. E aí? Como é que você tá? Tô bem, papai. E você? Eu tô melhor agora. Não, eu tô pior agora vendo a sua, sua cara aí. brincadeira. Ó, oh, papai, <laughs> tu com a cara aqui, ó. Fiquei tão cara, emocionado linda, ontem, papai. Fiquei tão emocionado, a galera ficou tão emocionada, papai. Não, ontem foi papai. forte, ontem foi forte. Hã? Ontem foi, foi forte ontem, Mas né? foi bom, não foi? Melhor sair aliviado, rapaz. É tem hora aí. que a gente precisa fazer isso. É isso tá aí. Tá ligado? Botar pra fora, senão você vai engolir e você vai morrer. É desse jeito que eu gosto. É isso mesmo. Por isso, eu quero te convidar a se inscrever aqui nesse canal. Vai lá no nosso canal também, que em breve nós estaremos com o nosso canal. Que já tem quase 10 mil inscritos lá e não tem conteúdo nenhum. Então, corre lá, China lá para filme. Estamos no YouTube com tudo, rapaziada. Sejam muito bem-vindos, obrigado por mais uma vez estar nos prestigiando aqui. Eu sei que tem muita gente que tem tá trabalhando, eu sei que tem muita gente aí que tá na correria, mas tá aqui toda segunda, terça e quinta, nos dando essa moral. É, papaizinho? Não então é. eu vou aí com você Não já, bem. enquanto você vai dar essa moralzinha pros nossos inscritos também. É, eu já deixei aqui a perguntinha. Beijinho aonde, papai? Beijinho aonde, eu mudei? Beijinho uhum. atrás da sua orelha. <laughs> e os inscritos aqui, ó, uhum. tão bombando, falando de onde são, ó. Bento uhum. Gonçalves, Rio Grande do Sul. Pessoal aqui do Rio Grande do Sul em peso, papai, ó, Tá vendo? Ó? Pessoal, pessoal do Ceará. Beijo na, Uou, flor, rolando, na flor, beijo valor, Londrina, bem Paraná. Bem, bem. É, beijinho na flor, né, papai? Beijinho ui, ui. Ui. <laughs> Galera, tá aqui, ó, Uou. prestigiando 10 e quase 11 horas da quase noite. Quase horas da noite. a galera com a gente. Vocês, vocês são demais. demais, pessoal. Obrigado mesmo. Tamo junto. Manda um salve pra... Da onde que eles estão falando? Ó, vou falar. Vai mandando aí, galera, ó. Mesquita Rio de Janeiro. Pentecoste, Ceará, Curitiba, Paraná, Mesquita de novo, Bauru, Osasco. Oh, Maruço, Osasco. Olinda, Pernambuco. Dogão de Osasco. É, ó. Naples ah. aqui na Flórida, ó. Oh, Naples. Naples, Naples. <risos> Naples. <laughs> ah, você não imaginaria que ia estar um cara daqui, né? É. Niterói, Rio de Janeiro, Curitiba, Maricá, Curitiba. São Paulo, Zona Norte, Mato Grosso. É gente do Brasil inteiro, gente dos Estados Unidos, gente do Itab... Japão. Itab... Itabuna. Itaba... Itabuna Bahia, Bahia, Mato Grosso do Sul, uhum. Vargem Grande Paulista, Uberlândia, Hortolândia. é, Sim. Galera de todo lugar, Inclusive, papai. pessoal, a gente quer deixar nosso apoio para Recife, né? Com certeza. A gente sabe que a galera tá passando por um momento difícil lá e nós estamos aqui prestando nosso apoio. Hoje nós fizemos uma campanha também pra galera arrecadando dinheiro. Nós doamos, a Chinelapa doou também, para ajudar nesse projeto aí. Então, podem contar com a gente. A gente sempre está de portas abertas, de braços abertos para atender vocês assim como vocês nos atendem sempre também dando o seu carinho e a sua audiência. Muito obrigado, que Deus abençoe. Estamos orando para para Pernambuco, lá do Recife. Espero que isso se resolva em breve. Rapaz, diz o seguinte, eu quero falar sobre os nossos patrocinadores. Vamos lá, papai. Primeiro eu quero falar pra vocês da CNN. Agora tá. Oh, né? é, oh. é, eu mandei já arrumar o bagulho lá. Musiquinha, até, animar, né? Meu Porque Deus às vezes nem né, gagueja, fala uns bagulho na né, mano. Gostei, gostei. Pessoal, vamos falar para vocês da CNN. Se você estiver assistindo a tua televisão, basta apontar a câmera do seu celular aí, né, no QR Code que tá aparecendo na tela, você vai ter acesso à CNN. CNN, se você é menor de 21 anos de idade foi abusado ou negligenciado por um dos seus pais quando menor você tem direito até cidadania italiana se você mora aqui nos Estados Unidos e a CNN faz todo esse processo para você tá bom então eles recomendam o melhor advogado para você acidente de carro acidente de trabalho parado pela polícia corte visto vencido asilo eles vão recomendar o melhor advogado para você então, eu também quero falar Da onde Nandão? mete lá e para de falar aí que eu tô ouvindo tudo, tá? <laughs> eu vou adivinhar. Cadê? Cadê o Adinho? Agora a gente vai falar Florida da... Spirit. Florida Spirit. Florida Spirit, pessoal. Se vocês não conhecem, eles têm as melhores casas de vacation aqui nos Estados Unidos, aqui em Orlando, para você poder alugar e passar as férias com a família inteira, né, pai? Exatamente. exatamente. Agora que foi feriadão, a ah. cidade tava cheia de turista? Sim. Não tinha casa pra alugar. Porque é casa de 10 dormitórios alugada, é casa de 2, 3 dormitórios, quarto temático. Então você sabe, né? Precisou de quarto pra alugar? Florida Spirit. Boa, papai. Inclusive, tem piscininha na casa, tá? Piscininha, Clu jacuzzi... Como é que chama? Clubhouse? Clubhouse. Então a galera que tá vindo aí de Massachusetts, de Georges, lá do frio, vem pra Orlando, já vem com a galera. Porque aí você pode alugar uma casa que cabe todo mundo e tem banheiro privado. Não precisa nem, nem um cagar na primeira mesmo privada. <laughs> é isso aí? É, não precisa, né? Chega, chega de diaba, então vamos dar mais um aí. Vamos, ó. Pessoal, tá? já estamos aqui com quatro, mais de 450 pessoas online. Uhum. ó. Brasil, Anália Franco, Zona Leste. São José dos Campos, São ó. José dos Campos e agora em Miami, o Michel, uhum. é, cadê? O Flávio falando de Jundiaí, interior de São Paulo. Um grande abraço. Edson de Curitiba, o nosso amigo Edu ó, de Araçoiaba da Serra, que tá com a família inteira no sofá, sempre. Sou, sou, show. Um beijo, Edu. Vamos mandando aí pra gente, galera, que a gente quer saber de onde vocês são e quer saber de qual lugar do Brasil ou do mundo vocês estão participando com a gente. É isso aí, papaizinho. E outra, é ó. Ah. Beijinho na flor. Beijinho na flor, né, papai? <laughs> esse show, eu vou te falar, meu cara. Ele gosta, né, papai? <laughs> Tem que dar uns tapas nesse momento, Ele meu go... cara. Ele gosta, né, João Quebec? É Ele ah. gosta. Rapaziada, <laughs> nós estamos no décimo segundo entrevista, eu acho, papai? É sabe é disso? Já? Já. É 12 segundo, Leandro? Isso. Décima segunda. Nossa. Inclusive, estamos ao vivo no Facebook. Não esquece, vai lá no Facebook, Vlog do Rodrigão ou Chinelapa. Nós estamos ao vivo em tudo quanto é a plataforma. No Twitch também, né, Leandro? Também. Estamos ao vivo na Twitch. É Chinelapa, Leandro, na Twitch? Chinelapa Filme. Chinelapa não, não. Filme na Twitch. Então, estamos ao vivo em todas as plataformas. Então, fique à vontade para você desfrutar da nossa entrevista, que será um prazer. nossa comunidade de hoje... Cara, é um brother demais, sempre atende o nosso pedido, é humilde demais. E quem não conhece, quem não acompanhou esse cara nas telinhas aí, acompanha até hoje pelos grandes trabalhos que ele vem efetuando, né, papaizinho? Com certeza, é um ator de sucesso, né? Hum. Um diretor de sucesso. Sim. E hoje vem trilhando os caminhos aí que dá orgulho de se ver, né, papai? Eu tenho certeza que muita gente vai reconhecer esse roxinho, rapaziada. Então, japonês, chama nosso convidado, por favor. Hoje, com vocês, Rafael Almeida! <laughs>

o nosso anjinho, papai, tá aqui. É, você sempre lembra, né, papai? Hã? Todo bate-papo que a gente tem com ele, você sempre lembra. O que, do que person... mudou do cabelo dele, sei lá? Não, não, não mudou nada. O cara parece, ó, tá no formal, papai. Não mudou não, nada. <laughs> não, não tá envelhecendo, não, não, papai. Você não fez nada na cara, não, né? Não. Nossa, você vê, só para você ver, passa, passa esse, esse, essa essa forma aí pro Japa, porque ele tá, ele tá com 45 anos de idade, com o cara de 80, com cara de 85, mano. Olha, eu fiz uma coisa, eu fiz uma coisa agora recentemente que hum. foi a, eu fiz o implante capilar, Não, transplante capilar. Você fez? Fiz, velho. Mas tem cabelo para caramba, cara? Então eu tenho cabelo para caramba, mas o que, que tava acontecendo? Hum. Eu tinha muito cabelo. Hum. Só que na entrada aqui, hum. tava já ficando um pouco profundo. Aí o que, que eu fazia? Eu falava, cara, tô ficando meio careca aqui nas hum. entradas. Eu vou deixar o cabelo bem grande, porque uhum. eu tenho muito cabelo, para cobrir essas entradas. Só que a verdade é que quando pegava um vento, <laughs> apareciam as entradas. Não, nem me fala! Ou então. <laughs> eu nem ia falar nada, meu é, rapaz? É, ou, então, uhum. ou então, sei lá, entrava na piscina, uhum. né? Aí eu percebia as entradas que, enfim, quando eu arrumava o cabelo não, não, não aparecia. E aquilo tava meio que assim, cara, tava me incomodando um pouco, assim. E aí a minha irmã, a Tânia Mara, que é cantora, uhum. ela falou: "Rafael, eu conheço um médico que ele é fera, ele é, sei lá, ele é goleador. Cara, eu, tudo que ele faz, que ele bota a mão para fazer de transplante, fica realmente muito bem feito. O cara é muito profissional. Aí eu falei: 'Ah, Mara, não sei, eu vou dar uma olhada'. E quando eu fui uhum. ver, eu fiquei com medo. Eu falei: 'Não, eu não vou fazer não'. Uhum. Aí eu fui pro Brasil visitar a família e a Mara ficou me impressionando. Rafael, faz, cara, isso vai ser algo legal. Você, você tem essa coisa de se uhum. incomodar. É mais simples do que parece. Eu fiz, cara. Tomei coragem. Doeu mas, pra caramba. O médico foi o Júlio Pierrezan. O cara é, meu. No Brasil, né? Você fez no Brasil? Isso, fiz em São Paulo. O no uhum. nome dele é Júlio Pierrezan. Sim. O cara é assim. Cara, nem... olhando assim, cara. É, não, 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 você não tá entendendo. O que ele é realmente. Você fica tudo machucadinho aqui, assim, né? Então, quando, quando eu fiz, foi exatamente uhum. porque eu vi que o médico era. Ele era muito bom no que ele fazia. Eu vi uhum. os resultados no Instagram dele, eu vi, eu, eu vi os resultados dele. Eu falei, cara, uhum. ele me passou muita confiança também. Conversei uhum. com o cara, eu senti que eu tava falando com um profissional uhum. muito, muito experiente. Ele é fera mesmo, sabe? E aí eu senti essa segurança. Falei não, vou fazer. Mas fui com muito medo. Mas fiz. Cara, o, o que mais é, são dois processos que realmente uhum. incomodam. Um é o de anestesiar a cabeça, né? Sim. Você tem que anestesiar e aí tem as picadinhas ali da agulha que anestesia e enquanto você ainda não está anestesiado uhum. você se incomoda com essa sensação. É... Mas acordado? Tudo acordado, né? Foi acordado. Uhum. Eu fiz acordado. Assim, eles, eles me deram um remedinho para dormir, eu dormi, mas eu fiz, a, eu fiz o começo do procedimento e acordado, depois você, você dorme, né? E aí eles fizeram, enfim, anestesiaram a cabeça, eles tiram 9 mil fios da parte de trás e colocam na frente onde tá faltando, né? Demorado isso aí, demorado? Então, você dorme e aí você só acorda quando ele fala: ó, oh, pode levantar que acabou, né? mas são é, é bem longo assim, você passa o dia inteiro na clínica que é, é fio a fio né é bem, é bem delicado o processo e aí o, o segundo momento que incomoda é, é essa coisa do inchaço né que, porque todo esse líquido anestésico que eles, que eles colocam depois ele meio que desce assim eu não sei falar os termos médicos né? uhum. os termos, mas eu, pelo que eu entendi o líquido desce assim né e aí ele tem uma tendência a descer claro às vezes algumas pessoas incham mais outras menos mas incha assim. E eu fiquei bem inchado mesmo. Esse inchaço deu uma incomodada. São os três, quatro primeiros dias você fica meio assustado, assim. Tipo, caraca, meu. Como tá inchado? Mas não tem dor nenhuma. E dor, assim, cara... Uhum. Pô, quando eu vi as fotos, né? Eu vi aquela coisa do, do, dos, folículos, dos folículos, assim, sim, né? Sim. De, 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 de... Parece que fica meio queimado, né? Então, aí eu, eu fiquei com medo daquilo. Eu falei, meu Deus, imagina a minha cabeça desse jeito. E não tem dor nenhuma. Pelo menos eu não tive dor nenhuma uhum. na frente. O que me incomodou um pouco foi a parte de trás, que foi onde tirou. Sim. Mas aqueles folículos que você vê na foto não, não dói, não. Olha não dor Excelente, cara. Não, e ele, e ele falou assim: Cara, você não vai sentir dor. É... A tendência é não sentir dor, é só sentir coçar. E se você sentir dor, toma um remedinho e tal. Dê as orientações do pós-cirúrgico, né? Cara, eu não tomei remédio pra dor. Eu não tomei remédio para coceira, eu não senti coçar, eu não. E aí, dois, três meses depois, começou a nascer, e tem outro porém, né? O cabelo, pelo menos pelo que ele me explicou, o cabelo que foi implantado, ele não cai mais. A gente tem que cuidar, a tomar o minoxidil, os remédios, Sim, os né? Os remédios. Para que, o que tá atrás uhum. dele, o que, tá, o que não foi implantado, o que nasce Sim. natural. O que nasce do implante, ele não, não, não cai mais. Caramba, cara. Ô, mas, pai, eu tô, mas eu tô. Mas eu, tô mas, achando, eu achei isso de brasileiro. Eu não eu tô achando porque... que eu fiz isso aí, eu não tô sabendo, porque desceu pra carinchou e nunca mais se inchou. <laughs> papai. É. Eu falei, <laughs> eu falei, cara, será que eu fiz? Desceu pra carinchou e nunca mais encheu? Pô, mas uma coisa que eu queria perguntar. Parece que japonês não fica muito careca, fica. Ah, fica, fica. Tem alguns que não tem, que tem pouco cabelo, as entradinhas assim que ele é. falou. Eu já tô começando a entrada, é. meu cabelo é fino, cara. Ele oh, falou Deixa eu ver. Ó. Oh. Ah, mas ainda é pouco, mas tem é. Mas, tá vendo? Não, tem ah, mas é aquilo, hoje tem essa tecnologia, é. né? Tem essa coisa da evolução. Pô, os caras estão tirando onda, bicho. Não, o cara fazer fez. Fazer na hora, Ele fez assim, cara, eu vou te dizer uma coisa. Hum. Se eu me incomodar com mais alguma coisa no meu cabelo, eu faria de novo, porque eu realmente achei... Eu fiquei com muito medo. Uhum. Eu fiz e nos três primeiros dias fiquei assustado por causa do inchaço. Uhum. Mas, cara, dor mesmo, não senti. Ele falou, cara, você pode se incomodar com coceira. Não senti coceira. Nasceu o cabelo, ele falou, ah, eu, outra coisa que ele falou, ele falou, cara, pode ser que nasça e pode ser que alguns folículos não desenvolvam como os outros, e aí a gente pode ter que fazer de novo um procedimento para Cara, nasceu tudo, assim, ficou super volumoso. Rapidão? Pô, foram três meses, eu já tava com o cabelo, assim, já Uou, vendo mano, que, que deu massa, certo, cara. sacou? Mas você é um cara, você é um cara que assim, você sempre trabalhou com a tua imagem também. Você é um cara muito vaidoso, você é um cara vaidoso médio? Como que você se definiria? É, você era galão, né, Você é galão ainda, eu né, papai? Já... Mas você foi o cara que, né, eu posso falar hoje, né, hoje você tá casadinho, mas, uhum. né? Não. Uhum. As meninas falaram pra você, velho. Cara, é matando, né, papai? É, assim, hum. eu já fui muito vaidoso. Eu hum. acho que até uma coisa que recentemente nas reflexões que a gente faz, né, de falar, hum. pô, eu quero tá num processo evolutivo aí da minha vida, da minha relação comigo mesmo. Uhum. Eu acho que eu, no passado, eu era muito vaidoso. Não só esteticamente, eu era um cara vaidoso, assim. Eu acho que não era um vaidoso ao ponto de, sei lá, de fazer algo, né, negativo demais, assim. Mas eu era vaidoso. Sim. Eu acho que eu tinha uma, uma fragilidade, assim, de, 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 me, de me cair nesse ambiente de vaidade, principalmente da estética também. Uhum. Hoje não, hoje eu sou um cara assim. Eu gosto de me cuidar, é, eu tinha realmente esse complexo com a minha com a minha careca aqui que estava. Ah, careca eu não percebi não, no, no ano passado no podcast já fez já feito? Não, não tinha feito. Não, cara, nem então, mas ser? é por isso que eu colocava o cabelo na frente. Se batesse um vento ali, ah. vocês iam ver que estava bem profundo. E aí, cara, eu fiz assim. Era uma coisa que eu estava realmente eu entrei nesse conflito uhum. quando eu fiquei com medo do procedimento. Eu falei: Ah, será que eu estou vaidoso o suficiente para querer fazer isso? Sim. Mas aí depois eu falei: "Ah, cara, não sei se é uma questão de vaidade ou se é uma questão de ah, vou fazer enfim, fiz, uhum. sabe? E assim, hoje eu acho que eu sou um cara que gosta de me cuidar. Sim. Né? Eu tenho eu tenho uma esposa e uhum. eu sei que a gente não tá junto por causa por questões estéticas, a gente tá junto porque a gente se ama. Claro. Mas o que eu puder me cuidar, eu eu, eu vou Certeza? me cuidar, entendeu? Não, é, pra tá, pra... Terá melhor, pô. É, é, tá com quantos anos hoje, Rafa? Tô com 33, fiz 33 agora, dia 28. 33, direto. Você é natural de, de Brasília, né? Isso, eu sou de Brasília. O Leandro também, nossa coisa lá é essa, que ele é da, ele é da, da, da parte de Ceilândia, ele é da favela mesmo. Eu lá morava, lá. Eu, eu acho que, eu, assim, eu saí de Brasília muito jovem, eu saí com 6 uhum. anos de idade. Mas eu sei que a minha família passou por vários bairros uhum. lá. Eu acho Sim. que a gente chegou a morar na Ceilândia, em, uhum. na M-Norte, Itaguatinga, passou por vários bairros. Ele lá. falou que foi assaltado 36 vezes. Putz. Durante um ano. É verdade. É, verdade. é verdade isso? O bagulho é perigoso lá, eu mano? Eu não sei, porque é o que eu falei. Eu saí com seis anos de idade, eu não ah, tenho tanta memória. Foi pro Rio. Eu fui para São Paulo. Ah. Aí eu fiquei dez anos em de São Paulo depois. E o seu, primeiro, me... o seu primeiro teste foi no quê? No qual trabalho que você fez? Como foi, artista? Foi em Páginas da Vida. Foi em Páginas eu... da Vida? Veio foi. primeiro que a Malhação? Foi. Eu comecei numa novela das nove ah, do Manuel Carlos verdade. e depois eu fiz a Malhação. O caminho meio que. Uhum. Inverso. Inverso, né? Geralmente começa na Malhação para depois ir para as novelas. É. Ah, Mas você caso, já foi na não. página da vida direto, então, hein, cara? E como é que essa oportunidade surgiu da página da, da vida, já é de cara, cara? Então, o que aconteceu foi assim, eu, eu fazia teatro, faz, tocava, uhum. eu tocava violão, eu tinha banda de rock. Ah, você era músico de, desde daquela época, então? É, é. Na Caramba. verdade, a minha primeira paixão foi música. Eu, ah, é, tem uma cena que você é. parece tocando lá, é, na, é, é. Não, pa... ah, não, sempre você... eu tocava em banda. É. Na né? é. página da, vida foi, pianista, é. ah, da é vida foi piano. Página da vida foi piano mas assim a minha paixão inicial na, no, no, no segmento artístico era música né uhum. assim eu eu me via assim no futuro realmente trabalhando com música como ou como cantor ou como produtor musical é, a minha paixão era o music indústria assim mas uhum. eu fazia teatro fazia dança de salão eu era um garoto mano eu vi, eu vi sua a dança de salão no, no, no famoso no, lá no mano eu, eu não eu desacreditei. Eu não sabia, porque olhando pra você, não, não vejo você dança daquele jeito, mano. Aí você é. chegou lá, a calcinha branca carregaçando, dando é. mic, meio com o Michael Jackson lá. Falei, caramba, mano. É. Dançando, você viu é, dançando, eu papai? Vi, eu vi, vi é o programa, mano. Hoje, hoje eu acho que não ia rolar mais isso, não. Porque eu já tive uma hernia de disco, acho que se eu fizer um movimento daquilo, eu fico no chão mesmo. <laughs> Mas assim. Mas essa questão do, da dança de Formação é muito legal, porque eu, quando, era, uhum. quando tinha 15 anos, eu, eu participava das, das escolas de dança de salão de São Paulo, uhum. né? tinha uma companhia chamada Companhia Terra, uhum. eu era bolsista na companhia de dança de salão, fazia aula, enfim, acho que era três ou quatro vezes por semana, eu tinha um compromisso Sim. de estar ali presente, né? os bolsistas eles têm que estar presentes na academia de Sim. dança, então eu fiquei um bom tempo ali estudando, era a minha paixão, a salsa... A, a música latina, Sim. É, Zuki. Quem acha que a gente tá bombando ovo? Olha no YouTube aí, coloca Rafael Almeida dançando Dança Famosos, pra você ter uma ideia. É, não, não, não hum. eu gostava bastante, mas assim, não era um profissional. Eu sempre fui um amante da arte e de todas as suas formas, né? Hum. Eu, ah, meu pai era um desenhista, então, assim, quando ele era jovem, ele era desenhista e músico, acabou que ele seguiu pelo. Meu pai hoje ele é corretor de imóveis, né? Sim. Ele tem uma imobiliária. no Brasil? Isso, ele, ele tem uma imobiliária no Rio de Janeiro, uhum. chamada Roberto Almeida Imóveis, que o foco dele é, é, é compra e venda de imóveis lá, né? Sim. E, mas antes dele. E isso ele trabalha com imóveis desde que eu nasci. Uhum. Então o cara, assim, tem uma, uma trajetória aí muito longa aí nesse segmento. Muito experiente, é um cara. Enfim, meu pai realmente é notável na, na profissão dele. Mas, antes dele se dedicar a, a, a ser corretor de imóveis, ele era desenhista profissional e músico. Que massa, ele era cara. apaixonado por arte. Então, ele transferiu para os filhos essa paixão pela arte. Né? Hoje, vocês são em quantos? É eu, a Mara, a Roberta... A, desculpa, primeiro veio a Mara, né? que é a... Que cantora, é a, a cantora, loira, isso, Eu chamo ah, ela de Mara, no nome dela é Tânia Mara. Uh -huh. uh, primeiro a Tânia Mara, depois a Roberta, que também é atriz. E aí veio eu e a gente tem o Marcelo, que é o meu irmão mais novo. Ele é artista também ou não? Ele era jogador de futebol, parou porque teve uma lesão no joelho, né? Ah. É, tá. Agora tá, tá se redescobrindo. Sim. Pô, que legal, cara. É. Eu, eu eu assim, eu, eu acompanho seu trabalho, mano. Não tem como, velho. Faz muito tempo, velho. Desde que morava no Brasil lá, molecão. Desde do Pai da Vida também. Tem o take do Pai da vida, hein, Leandrão? Posso te falar uma coisa? Sempre passou pela minha cabeça e eu nunca tive coragem de falar. Quando o papai brigava comigo. Quando ele me obrigava a fazer alguma coisa ou gritava comigo. Eu pensei muitas vezes que ele não era meu pai. Uhum. E por isso ele não gostava muito de mim. É que depois o take todo, né, cara? Mas aí o direitos autorais me pega depois lá no YouTube. <laughs> Mas, cara, que tra... o oh, primeiro trabalho seu já com o Fernando Sourrar, velho. Ah, Renato Sohar. Renato Sohar, é? Pô, cara. É, ela ela, não, foi, ela foi. ainda na tua, ainda? ah eu acho que sim com certeza eu é, não tenho acompanhado no... muito a, a, o que está rolando lá no Brasil né no uh -huh. mercado televisivo e tudo eu estou muito focado uh -huh. aqui no, uh -huh. nas coisas mas com certeza ela é uma ela é um ícone né da e, do, e você tinha do... a dimensão de você estar atuando do do primeiro trampo eu acho que eu não tinha essa dimensão uh -huh. mas eu tinha o deslumbre uh -huh. de falar assim meu Deus aonde eu tô sabe tipo sim. de olhar para mim e falar meu Deus do céu onde é que caraca onde é que eu tô sacou porque eu Chegava no set de gravação, tava a Renata Sorrar, é, Tarcísio Meira, uh, Tony Ramos, a galera muito da é pesada, assim, ícones. né? Os ícones da televisão brasileira. Pessoas que eu, pô. Uh assim por exemplo Stephanie Brito eu assistia quando ela quando eu era criança no, no Chiquititas e uhum. eu chegava do colégio correndo para assistir Chiquititas né Sim. ela Carla Dias e hoje a Carla a Stephanie são minhas amigas né uhum. e, e, só que isso no primeiro momento para mim era um choque assim sabe uhum. eu tá sendo amigo parceiro de trabalho de cena de pessoas que eu acompanhava eu era fã uhum. né a Renata sorrapo pô, é, eu cresci, né, assistindo ali na televisão e, e aí de repente você tá com aquela pessoa ali que você cresceu assistindo como tua parceira de cena olhando para você falando vamos passar um texto aqui e você falando meu Deus eu tô passando texto e né e, discu... e ela que que você acha disso o cara ela tá preocupada com a minha opinião ela é uma né? pessoa legal Nossa a Renata foi olha vou te falar acho que ela foi uma uma das, eu não diria a única, mas uma das melhores pessoas que eu tive a oportunidade de trabalhar. Que legal, cara. Ela, ela é sensacional, assim. E como é que foi esse teste, cara, para você abraçar já essa oportunidade? Então, o que aconteceu foi, é, o Jaime estava casado com a minha irmã, né? Uhum. Uh, casado ou namorando com a minha irmã. E aí, ele ele percebeu que, assim, eu, eu era um cunhado uhum. completamente imerso no mundo artístico. Que uhum. ela ah, eu quero conhecer o Rafael, onde é que ele está? Pô, hoje ele não está aqui porque ele está tocando com a banda. Ou ele... Ah, hoje ele não está aqui porque ele está é, na, na, na escola de teatro. E isso tudo muito antes da Mara conhecer eu já. Jaime. A minha, minha vida era isso. Eu sempre uhum. fui um cara. É, eu Quando era mais novo, eu queria né, ganhar um dinheiro assim por fora, né, trabalhar. Eu sempre gostei Sim. muito de trabalhar. E. Eu dava aula de violão, sabe, assim, para iniciante, claro, não profissional, mas eu dava uhum. aula de violão para para quem estava começando. Então era isso. Sempre que o Jaime queria saber sobre mim, eu estava ocupado fazendo alguma coisa voltada para o segmento artístico, ou dando aula de violão, ou tocando com a banda, ou na peça de teatro, ou na escola de dança. Ele via que ele tinha um cunhado ali nesse relacionamento que ele tinha começado com a Mara, que era imerso em arte. E em Páginas da Vida tinha uma casa de cultura. É, era um dos cenários, um dos, dos núcleos da novela que tinha a casa de cultura onde eles iam precisar. É suprir essa casa de cultura com um elenco, que, é, que tem as habilidades artísticas, porque era Sim. uma casa de cultura onde acontecia um monte de arte. E aí ele falou: cara, vamos ver aqui de colocar o teu irmão para fazer um teste, é, para ele ser elenco de apoio na casa de cultura. Uhum. E aí acabou que eu já estava pronto para o teste para elenco de apoio na casa de cultura. Da, da casa de cultura da novela e aí eles começaram a ter uma dificuldade de encontrar o ator que iria fazer o personagem Luciano, uhum. né? Mas tinha muita gente. Não sei porque eu não participava ah, dele. Eu não tinha nenhum contato com nada disso. Uhum. E aí quando eu estava próximo a fazer o, o teste do da casa de cultura, é, o Jaime me ligou e falou: olha, a gente está tendo uma dificuldade para encontrar o, o pianista, né, romântico para um par romântico que vai acontecer na novela, é, o Manuel Carlos não está aprovando ninguém que a gente está apresentando no, nos testes. Até agora a gente não encontrou algo que o Maneco, né, o Manuel Carlos, se, enfim, aprove. Identificou, né? É, se identificou e tal, e ele não conseguiu enxergar o personagem naqueles atores que estavam ali e me deu uma luz assim de, sei lá, já que você vai fazer o teste para Casa de Cultura, faz também o teste para pianista. Vamos ver. E aí eu fiz, né? toquei uma música clássica, eu não tocava piano, aprendi para o teste, é, meio que correndo mesmo. Isso assim, quantos anos você tinha mais ou menos? Eu tinha 16, uhum. 16 isso. E aí eu, eu fui lá, aprendi correndo a música, eu não tocava piano, mas eu tinha uma proximidade com o piano porque eu já tocava violão, eu tocava guitarra. Então, e outro, quando você começa a estudar canto, você tem os vocalizes que você faz no piano. Eu sabia uhum. piano para isso, para fazer vocalize e tal, nada uhum. demais. E principalmente música clássica, eu não nunca tive nenhum tipo de contato assim, né? Uhum. Com executar. E aí eu aprendi uma música fácil ali e tudo, e toquei, fiz a cena, e aí eu recebi a notícia que eu fui aprovado, entrei na novela. E uhum. aí, de repente, eu tava, cara. Assim, eu mudei a realidade. A, a mudança da realidade na minha vida foi gigante, assim. Eu tava estudando e. e trabalhando, né? E, assim na correria Dali. da vida e do nada dois meses depois eu tava do lado da Renata Sorra, dentro do Projac, uhum. Tarcísio Meira e todo o elenco da Globo e eu tava ali sacou tipo... Dali foi puxando um para o outro depois né então Abriu aí uma é, você. foi foi um foi um foi uma abertura de portas muito grande eu sou muito grato ao Jaime ele foi assim pô um anjo na minha vida mesmo assim um uhum. cara que realmente me deu muita oportunidade eu sou muito grato a ele sempre que eu falo dele até chega me emocionar às vezes em, uhum. não só em entrevista às vezes em conversa, assim em casa uhum. eu quando falo já me emociono mesmo porque ele teve um coração enorme abriu muitas portas para mim foi um cara assim quanto tempo você trabalhou na Globo Rafa pô eu não sei ao certo mas eu acho que assim é porque você faz o contrato fixo uhum. com a emissora ou uhum. o contrato por obra né entre uhum. o contrato fixo e por obra eu acho que eu acho que foi ali em torno de Sei lá, oito anos, né? É que tem uns intervalos, já, é é, não sei, é, mas. E é, isso... e é legal a gente ouvir isso, porque <coughs> você sai do anonimato é. e vai pro horário nobre da maior isso. emissora de TV. E sabe que é engraçado, Rafa? Hum. A gente já teve aqui o Carlos Machado, já teve Lembra aqui lugar, já, o já já no, conversamos no com, com o Sandro Rocha. E você contando a história de como você conseguiu o personagem do Luciano, que é um personagem que muda a sua história artística e profissional. Você percebeu, papai? O Carlos Machado também, o personagem parece que assim ele tá lá para você é. e ele cai para você. Sim. O Sandro Rocha contando do personagem, a mesma, mesma coisa. coisa. É, assim eu te escutando falar, eu fico pensando em todas as histórias de atores que falaram, ó, esse personagem existe um antes e depois da minha carreira, né? Sim. São personagens que não parece que não foi feito para você. Ele, ele ele foi feito para você, mas o autor te encontrou assim como um é, algo porque hoje, cara. É, né? Hoje estando assim, depois que eu é louco, né? Porque eu tava no anonimato, aí decidi, aí, aí aconteceu eu fui para a vida pública, né? Assim essa coisa do ator que está ali exposto e depois eu comecei a gostar de ver a equipe técnica trabalhando na produção de tudo aquilo, eu achava tão mágico e também até pela inspiração também do Jaime, de ver o quanto ele se dedicava, o quanto ele é aplicado na profissão dele, aquilo me encantava. Eu falava caraca, olha a responsa que esse cara carrega, bicho. Sim. Olha, olha a loucura que é isso aqui, né? É uma fábrica de sonhos e o Jaime está ali. E não só o Jaime, outros diretores também tão empenhados em fazer tudo aquilo dar certo, e uma equipe técnica, meu, todo mundo arrebentando, fazendo seu, cada um o seu trabalho, né? Uhum. Aquilo foi me encantando, assim. Eu comecei a gostar da ideia de estar na frente da câmera, mas eu também gostava muito de saber o que estava acontecendo atrás da câmera, Sim. o porquê que aquela coisa funcionava daquele jeito, porquê que era assim. E eu comecei a me aproximar desse assunto e decidi começar o meu trabalho como diretor, né? Uhum. E aí que eu comecei a produzir music vídeos, comecei a ter as minhas experiências como diretor, as coisas começaram a dar certo nesse segmento também. É o que você faz agora, né? É o que eu faço agora. E uhum. aí eu comecei a ir para trás das câmeras e algumas pessoas falaram: Ué, mas você não é o ator da novela, você tá na equipe agora? Eu falo, sim, eu estou na equipe, eu sou o diretor, estou aqui na equipe. Desde aquela época, Rafa? Ah sim, eu comecei com então Faz tempo, cara, que você mexe foi, com isso? Foi, eu tava, eu tava na malhação quando eu comecei. Sério, cara, isso eu não é, sabia. É. Você não falou nem podcast para mim, velho. É. Eu tava na malhação quando eu comecei. Eu me empolguei com a ideia de filmar. Hum. Na verdade, eu tive uma experiência muito engraçada que um amigo hum. chegou para mim e falou assim: "Cara, acabei de fazer um music, eu eu já tava encantado com esse né, do trabalho de equipe, né, por trás hum. das câmeras, direção, tudo isso. Eu já estava encantado por isso e muito, muito interessado. Já ficava perturbando ali a equipe. Eu acho que a equipe já estava até incomodada comigo, uhum. porque acabava a gravação, o elenco saía, ia descansar, ia estudar texto, ia fazer outras coisas. E eu ficava ali olhando e per perguntando e tal, curioso. Correndo atrás, né, mano? Mas eu nem tinha essa mentalidade de falar assim: ah, eu estou correndo atrás de algo. Era só curiosidade mesmo, era só. Pô, eu achava maneiro mesmo, sabe? Aquela câmera imensa. Eram as grandonas antigamente, é... né? As grandonas. É... E outra, o movimento dos tripés, tudo aquilo. E a equipe técnica ali na Globo, pelo menos a equipe que eu trabalhei, uma equipe muito do bem, o pessoal muito. Cara, foi muito maneiro, sacou? Assim, a parte que eu. eu gostava muito de conviver com a equipe, tipo, era uma coisa que eu gostava, sabe? Os câmeras eram amigos, parceiros, a gente dava risada pra caramba junto. Isso você fazia assim a parte do trabalho da novela ou você ganhava também para fazer isso lá? Não, não, uhum. eu, eu ganhava para ser elenco e aí uhum. acabava a gravação, os atores iam embora eu ficava lá, pô, eu queria ver. Nossa, Por gosto, cara. né? Por interesse de gostar. Eu dele, queria ver, e se às se vezes. Apaixonou. Eu, eu, às vezes, quando eu ia embora, porque eu falava, cara, acho é. que eu tô incomodando, né? Uhum. Porque eu já acabei meu trabalho. Você de... perguntava muito pros caras as coisas? Perguntava, e eu sentia é. que tinham um, alguns que ficavam empolgados. Não, empolgados, né, em falar e tudo, mas tem hora que a gravação tá correndo e o cara não tem aquele espaço de tempo. Eu percebia e vazava. Mas se deixasse, eu ficava ali o dia inteiro no estúdio. Eu que amava legal, aquele. Aquele ambiente, né? Aquela coisa. Eu gosto da tecnologia, do, dos equipamentos. Eu adoro de... também. É, então, essa loucura, a, a fábrica de sonhos, eu gostava da ideia de estar na frente da câmera, mas me encantava muito o processo por trás. Então, eu comecei a frequentar esse processo. Eu falei, cara, quer saber? Hum. Ah, então, aí hum. teve um amigo que falou assim, cara, acabei de realizar um, um videoclipe, um music video. E ele era músico. Eu falei, mas como assim você fez um music video? Ele, cara, eu peguei a minha Sony... Você lembra que a Sony. A Sony, eu acho que foi uma das primeiras câmeras de foto que abriu o modo vídeo para câmera fotográfica. Sim, sim, sim. Que era aquela câmera que fazia assim. Aquela, uhum. o, flipzinho, é, o flipzinho, né? O flipzinho ali, né? Uma capinha é. que abria. Ele falou, cara, eu peguei a minha Sony que abre, que ela tem o um modo filme, e fez um videoclipe. Aí eu fiquei ouvindo ele falar aquilo e fiquei, sabe? Uhum. Pera aí, Como assim? O cara pegou uma câmera dessa daí que. Pô, eu tinha lá em casa uma dessa jogada lá e fez um videoclipe, velho. Como assim? Aí eu falei, ah, mas deixa eu ver aí. E ele abriu, tava irado, velho. A mão, né, cara? É a mão, não tem não, jeito. Não, Tava irado, é. ficou irado o videoclipe uhum. dele. Eu achei assim, cara, dele, inclusive o nome dele é Tomás, é um cara talentosíssimo, um músico, cantor, uhum. assim, um cara fera. E eu vi aquele clipe, eu falei, cara, ele pegou uma câmera. Sony CyberShot... Nossa, Nossa. CyberShot, aquelas pretinhas, é. é. é, é. <laughs> Sony CyberShot é. 6.1 megapixels. Sei, sei. E ele fez um videoclipe, velho. É. Pô, meu velho, eu vou tentar fazer uma parada dessa também. É. Só que aí eu falei, não, eu não vou fazer com a CyberShot, eu vou pegar uma câmera um pouco melhor. E eu comecei a experimentar, filmar, uhum. A começar. Eu era o cara que, pô, me chamavam para um, um rolê, né? De amigos, eu tava sempre com a câmera na mão, ninguém uhum. nem entendia. Pô, cara, larga isso aí. Uhum. Não, não, deixa aqui a minha câmera. Eu ficava filmando tudo, levava o material para casa, ia editar. É... Caramba, eu é. veio daquela, daquela época então. Você não era muito de balada, essas coisas? Era, uhum. mas, mas eu tinha o meu momento da a balada. Câmera do... junta, a câmera ia é, outra, a câmera não excluía a outra. <laughs> Uma coisa não excluía a outra. É. Hoje não, hoje eu sou caseiro pra caramba, né? Sim. Casei uhum. casei tranquilo mesmo, uhum. assim, de que eu, hoje eu, me, eu gosto dessa, dessa coisa mais. Uhum. Agora, o que acontece? Nesse lance da câmera, eu comecei a ter experimentos, eu comecei a editar, na época era um programa chamado Sony Vegas. Lembro? Né? Pois é, então, uhum. eu editava no Vegas e eu comecei a editar também, comecei a. Aí tinha coisa que a gente filmava com uma câmera, acho que era Sony F1, que tinha um material, né, que era. Que era numa fita, eu não lembro agora os termos. Aquelas grandonas assim. É, chamadora. e aí tinha que fazer o transfer da imagem ah, da fita tá, pro. Sei. Sabe? Tinha uhum. Pô, e eu comecei a en entrar de cabeça nesse universo, né? E comecei a fazer coisas de forma instintiva, né? Assim, como, como um cara que aprende violão no Cifra e eu comecei sim. a aprender a filmar e editar dessa forma. Pô, que massa, E velho. foi muito legal, porque tem uma história. Tem uma história muito engraçada que eu falei assim, cara. Eu vou fazer um videoclipe e. Ah, vamos ver se esse videoclipe fica bom, né? Só é. que eu precisava de um cantor que cedesse né, a sua <laughs> música para ser o tema do videoclipe. É. <laughs> e eu não queria que fosse uma música minha, algo meu, porque na época eu acho que eu nem estava produzindo música minha. Eu falei, não, eu tenho que pegar um trabalho de alguém e fazer. E aí eu falei com um amigo meu. Uh, não vou falar quem é, porque... Não, pode vou... falar, pô. Não, mas eu não vou falar. <laughs> eu, eu... Mas ele é um cara que hoje, se eu falar, as pessoas reconheceriam. É. E eu falei, cara, é, deixa eu... É o bicho? E é bicho? Não, não. Aí ele falou assim... Eu falei, cara, deixa eu fazer um videoclipe seu, cara? Ele falou, não. cara, não sei, mas você nunca fez nada, né? E tal. Eu fui convencer ele que eu ia fazer um videoclipe uhum. dele. Ele falou, não, beleza, vamos fazer. E aí a gente fez o videoclipe e aí... Aí ele olhou o videoclipe e falou: Não, cara, eu não quero lançar, não. Não ficou bom. <laughs> Desmotivou você? Então, aí que tá a parada. É. Assim, aquilo para mim, na verdade, poderia ter sido um banho de água fria de falar assim: Pô, eu tentei fazer uma coisa que eu não tinha experiência, uhum. fui me experimentar num segmento, deu errado, não foi aprovado o resultado. Isso não é para mim. Isso não é para mim. É melhor eu seguir meu caminho e focar na atuação, né? Uhum. Uh, não vou dirigir, não vou inventar mais isso. Na verdade, o fato daquele primeiro trabalho não ter sido aprovado me deu um, um gás de falar assim, ah não, agora o próximo vou mostrar que que, que" sabe eu tinha essa Sim. coisa de vou mostrar que eu consigo pô não é possível sabe eu não, eu, não foi uma coisa eu, isso era uma motivou coisa motivou você ao invés me de motivou me motivou virou meio que tipo assim pô esse não foi aprovado então agora eu tenho que fazer um próximo que não só seja aprovado como também seja um sucesso e, de fato, começou a, eu comecei a fazer outras experiências e a segunda já foi uma experiência muito positiva. Teve uma repercussão muito legal no YouTube, que foi um videoclipe de uma cantora chamada Mia Rose, que na época tem um milhão de acessos era muita coisa, e na época bateu um sim. milhão de acessos. Legal, cara. Uh, hoje ainda é muita coisa um milhão, mas assim, hoje muita gente tem um milhão de acessos. Naquela época era muito raro, um, sim. porque o YouTube ainda estava numa fase muito inicial. Sim, sim, né? e, é, é. É. Então... Uh, o, o segundo videoclipe que eu dirigi já foi um videoclipe que bateu um milhão de acessos e isso foi muito legal e outro o artista ficou super feliz com o resultado aí eu falei tá vendo não, não podia ter desistido na primeira né e aí foi foi que foi e e... começou a ficar dividido entre, entre dirigir e atuar total isso foi uma das coisas que mais pesou assim para mim até hoje isso existe né uhum. porque assim já aconteceu de chegarem para mim e falarem assim Rafael a gente quer te convidar para uma novela uhum. E eu falar, pô, que legal, cara. E aí rolar um convite para dirigir um outro projeto que me impede de me comprometer com os dois projetos ao mesmo tempo. E aí uhum. eu tenho que fazer uma escolha, né? E o coração fica vai para onde? O coração se divide entra em crise. <laughs> e aí eu eu estudo exatamente quais são os projetos, quais são, no caso da atuação, qual é o personagem, no caso da direção, qual é o projeto que eu vou estar dirigindo, para entender aonde o meu coração diz. Eu, e eu aí eu entro também na questão da de me sentir, assim, aberto a querer ser guiado espiritualmente, né? Uhum. Eu acredito, é, eu sou cristão, uhum. e eu sempre faço minha oração quando eu estou nesses conflitos existenciais, assim, Senhor, que não seja feita a minha vontade, sim a sua. Pronto. Uhum. O que vier no meu coração, não deixa a minha vontade prevalecer, que seja a tua. Uhum. E aí... Permaneça em oração, reflexão e aí bate no meu coração a decisão e eu decido não, vou atuar nesse programa, não vou dirigir isso daqui. Que legal. E aí eu decido para onde eu vou, né? Mas e sem, ser, né? E sem ansiedade também, uhum. assim de ah, claro, eu tenho ansiedade, mas é hoje hoje essa coisa da espiritualidade me deixa como posso mais dizer? sábio em decidir as coisas talvez. Sim, quando você uhum. entrega na mão de Deus e realmente né, pede para que. Está uhum. com o coração aberto ali para falar, cara, quero ser guiado pela tua decisão. E o outro ponto é, assim, de você falar assim, cara, eu decidi isso. Se eu decidi isso, e eu, e eu fiz a minha oração, uhum. eu, eu fiz o meu processo de concentração, de imersão ali para tomar essa decisão, então é porque é isso. Não importa. E se der certo. Ótimo. E se não for da forma como eu esperava, não, não tiver o, o retorno que eu gostaria, é porque eu tinha que encontrar com aquele desafio, com aquele projeto, para aprender alguma coisa. Uhum. Era parte da caminhada que eu tinha que ter na minha vida. Então, assim, eu. Até com as coisas, quando são ou muito positivas ou muito negativas, eu, eu consigo entender que faz parte do processo de, de, de aprendizado uhum. da carreira mesmo. Né? Uhum. Se você não. Tiver conflitos, você não aprende nada, né? Então, eu, é importante. Papai, mas eu acho que quando você toma uma decisão baseada uhum. num propósito maior que você entende que é um propósito é. que não é só o seu, mas é um propósito maior, é. eu acho que você sempre toma a decisão certa. A gente também está tomando uma decisão, Tô até com vergonha de falar para ele. Papai. Não, pode falar, pode falar, não, ele é de da casa não pode não A gente a gente vai atuar agora é, também, atuar. né? É. A gente vai agora mas começar. Vocês, a minha opinião é que vocês estão preparadíssimos. É, a gente vai começar a atuar. Não. e eu tenho uma pergunta para ele, não, porque sim, é a minha sim. preocupação, né, pai? Não. Hoje você é um diretor, né? Sim. E tem muita mística sobre o, aquele diretor que é um diretor mais bravo, um diretor que cobra mais. Uhum. Como que é para você ser diretor, ao mesmo tempo que você é um ator, então você consegue entender o lado do ator, e quando você dirige algum músico, você também é músico também. Como que é, como que é a, a tua postura de diretor? Bom, que dica que você daria para nós, por exemplo, que Caramba. vão começar, não é verdade? Que vão começar nesse trabalho e falar, Meu, que, qual que é a dica que a gente poderia ter, né, papai? Saiu de você, você copiou no Google essa <risos> pergunta. <risos> Não, Você, tá. ele, ele não ele faz essas perguntas, não. Ele, ele é jornalista, mas ele não faz essas perguntas inteligentes, não. Alguma coisa. Sério, ele decorou isso aí o um dia é. inteiro para falar. Aqui eu memorizando o dia inteiro. Eu, até eu, eu tava pensando assim e não, que ele fez uma pergunta boa, cara. É, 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 é Na verdade é o contrário. Ele faz as boas faz as, oh, as, as, as ruim. Deus. Mas hoje ele hoje superou. Então, é, isso daí é, reflete muito uma conversa. Eu tenho muitas conversas com a minha esposa, né? Inclusive, me sinto honrado de chamar ela de esposa, né? Ela tá uhum. aqui. É. Você tá casadinho novinho agora, né? Velho? É, acabei de casar, cara. Eu tô... é. Antigamente era assim: minha namorada, é, minha sim. noiva. Agora eu chamo a esposa. Chega tem uma. Né? Logo, logo venci. É, é... é, a gente. É. Step by step. Mas assim, é. tô muito feliz com essa decisão, com esse caminho. Uhum. Mas eu tenho muitas conversas com ela e a gente conversa sobre coisas pessoais, claro, e também uhum. sobre questões profissionais, que às vezes eu me vejo parecendo que eu tô numa reunião, sacou? Uhum. E ela fica meio que assim, cara. Vamos dormir, <laughs> vamos dormir, sacou? Por que, que a gente está tendo essa discussão sobre e eu não não calma, é porque isso aqui é uma eu começo a viajar na minha ideia ali hum. né do, do, do da reflexão profissional que eu estou tendo sobre alguma coisa. E recentemente eu tive uma reflexão sobre esse assunto, porque a gente estava falando sobre o que, que é uh, o que que é um bom diretor, né? E isso é uma pergunta profunda demais, até porque eu posso dar uma resposta que não, não, que várias pessoas não concordam. Mas enfim, eu não vou responder essa minha pergunta porque ela é muito profunda e polêmica. Uhum. Mas eu acho que faz parte de ser um bom diretor uhum. é a capacidade de você olhar uma cena, entender aquele texto, entender o propósito daquela cena dentro daquele projeto. Para que, que aquela cena está ali? Qual o motivo dela estar tá ali? Pronto. O que, que o autor quis com aquela cena? Pronto, então ele tem que se aprofundar nessa, nessa, nesse sentido daquela cena ali e daquele elenco naquela cena. porque Ok, tem quatro personagens. Por que quatro personagens? Por que não só dois? Por que não cinco? Então tem um porquê de cada personagem ali. Ele tem que estar tá muito sensível a todas essas questões que o autor entrega. E ao mesmo tempo, dentro dessa sensibilidade, ele tem também uma necessidade. Claro, isso, nossa, isso foi um motivo de conversa com ela, que assim, eu estava em pé, tipo, falando e ela deitada olhando assim, meu Deus, e eu falando para ela. Mas o que que acontece? É... Eu tava falando sobre a ansiedade do ator. O ator, às vezes, ele estuda o texto. Ele estuda, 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 ele interpreta a cena, ele pensa nisso tudo também, porque ele quer dar o melhor dele. E aí, às vezes, ele encontra um preparador de elenco que prepara ele para aquela cena e tudo. E aí ele chega no set de gravação e faz a cena. E aí o diretor fala: Corta, corta. Não, acho, mundo. Eu acho que você. Tá legal, assim, mas. Eu acho que a gente queria uma outra proposta. E aí o ator estudou tanto a cena dentro daquela proposta que ele imaginou. Que ele tem que se reinventar diante daquela cena novamente para entender o que, que o diretor quer propor para aquela cena. Uhum. E é ali, né? É ali. Ele vai fazer. Uhum. Só que às vezes você estuda o texto de uma forma, sei lá, num tom alto e o diretor fala: Não, eu queria ela sussurrando, cara. Na verdade era outra coisa. Não era um eu te odeio, era um eu te odeio. Sacou? Uhum. E aí? Aí você, cara, você decorou o texto ele, com uma frequência totalmente diferente da que você, do que uhum. o diretor pediu no set. E aí? Então é um desafio, porque você vai ter que redesenhar tudo. E, e você não ensaiou, e você só tem que entender de verdade o que ele quer e emergir ali naquela, naquela visão sobre a cena e entregar aquilo. Pronto, mas essa é a discussão do ator. O diretor, que aí é o que você está me perguntando. Uma das funções que eu acho que um diretor ele, ele também né, eu tive a oportunidade de ter diretores fantásticos fazendo isso comigo na minha experiência como ator e isso com certeza agregou muito tanto na minha experiência, como ator, tanto na minha experiência como diretor, é ele ter o estudo dele olhando o 360 do projeto que o diretor tem essa, essa, esse olhar do 360 graus do projeto, todos os pontos do projeto. E ele conversar com o ator, vamos fazer de uma outra forma essa cena, não da forma como você ensaiou? Eu queria propor. E ele começa a propor coisas e trazer, mesmo sem ser ator ou sendo ator, tem diretores que têm experiência de atuação, outros não. Mas isso indifere. Às vezes é legal o diretor ter a experiência de ator, e às vezes, mesmo o diretor que não é ator, ele tem uma sensibilidade tão incrível para falar o que ele quer para aquela cena que ele não precisa ser um ator para te passar isso uhum. e ele sabe conduzir essa essa é como um maestro que conduz uma orquestra o diretor ele tem a capacidade não só de conduzir a equipe ali naquele projeto mas também de chegar num elenco no set de gravação e num ator numa cena e conseguir colocar ele num lugar que, que Faz com que ele tenha uma performance na cena completamente diferente, às vezes, do que ele tinha preparado, mas que aquilo vai fazer o ator entrar, chegar a lugares que ele não tinha chegado ainda, uhum. né? Experienciar coisas que ele não tinha vivido ainda na interpretação dele. Então, por exemplo, eu, eu tenho vários diretores, assim, que eu gostaria muito de ter a experiência de trabalhar. Pra falar assim, cara, eu queria ver como esse cara iria me dirigir, sabe? Uhum. Porque eu ia chegar com o um texto decorado de uma forma, e, e, e com o um estudo da cena da minha forma, e talvez com o apoio de um preparador de elenco, e às vezes lá no set esse cara ia falar: cara, e se a gente fizer? Faz desse jeito, mas vamos gravar um segundo take que eu quero que você faça de outra forma. Ok, a gente já tem garantido uhum. o take da forma como você ensaiou, vamos fazer só mais um, só que eu queria esse outro de um uhum. jeito diferente. E ele vem com propostas e essa, essa mente do diretor essa visão do diretor diante da condução de um projeto e diante da direção de um elenco em cena cara é de uma riqueza para o projeto é de um é de, quando você olha o resultado é... mas é proposital todos os diretores é nervosão, bravão mas não, não é é, é, mas o, não é o, todo não, uh, não é todo não. Acho que é o não perfil, papai, porque ele Sim. descreveu bem o meu maior medo, que é aquele que ele falou do ator, e ele Sim. descreveu o, ato, o diretor que, por exemplo, para nós que somos Sim. iniciantes, ele pega, em vez dele falar, não, muda, você preparou tudo e fala, muda, do que aquele cara falou vamos tentar uma outra proposta, Sim, eu acho então, que isso mas é legal. você sabe de uma coisa? Até o que fala muda e pronto, e você fala, caramba, mas... E ele, mais nada, muda, é isso. Até ele, antigamente eu falava assim, quando eu estava num set de gravação, eu fazia uma cena, o diretor falava comigo de um jeito, eu não gostava. Nossa, mas ele foi de um jeito, né? Tão direto ao ponto, né? Não, não teve nenhum cuidadinho ali. Pra... O cara foi. Não, não, tá ruim isso aí. Tem, sacou? Mas não te desanima na hora? Aí que tá o ponto. Uhum. É a hora que você tem que. Na hora que você está começando uhum. a tua carreira, você pega isso assim. Caraca, é um susto, sacou? Mas depois, cara, você entende que é só parte do processo. E aquilo não é pessoal. Sacou? É, eu vou te falar porque, assim, eu tive uma experiência com o um diretor que ele me deu um esporro no set que eu falei assim: Meu Deus. Qual novela que era essa aí? <laughs> uh, foi Malhação. <laughs> e aí, ele me deu um esporro no set de gravação, porque eu não estava fazendo do jeito que ele estava querendo. Uhum. Ou porque eu tinha, sei lá, errado, alguma coisa. Eu não lembro exatamente o que era. E eu fiquei pensando, cara, ele. Tá puto comigo, né? Aí eu fiz a cena, acabou. Ele saiu da, da suíte lá, do, do espaço onde eles ficam, né? E aí eu fui meio que. Eu fui pronto pra pedir uma desculpa, assim, sabe? Me <laughs> desculpe por não ter tido a qualidade cênica que você queria. E ele saiu e falou: Porra, bicho, ficou bom pra caramba, hein? Reventou! É isso aí, ó. Gostei de ver, hein? E aí, você vai comer aonde hoje? Porque tinha vários restaurantes. Aí eu falei: Outra eu acho pessoa? Que, eu acho que eu vou comer ali. Não, não, outra pessoa. É porque ali era ele exigindo do ator. E ah, cada um tem um jeito, entendi, entendeu? Hum. É, cada um tem uma personalidade. Tem... E outra, os diretores, assim, quando o cara tem muita experiência, às vezes ele, ele fala de um jeito até para incentivar o cara a chegar numa emoção. É louco, cara. É uma, não é uma Sim. ciência exata, entendeu? assim Mas eu já tive experiência com diretores que são mais energéticos, mais incisivos, Sim. mais... Expansivos na forma de falar, às vezes você assusta, acha que ele está sendo grosseiro, e não é, é simplesmente Sim. porque o cara é muito intenso mesmo, ele tá ali na adrenalina, ele tem que acabar a gravação e porque tem a outra externa para fazer, e a luz do sol tá parando. Tem isso também, né? Pô, cara, você... Eu, eu, também, também. Você falou uma coisa que eu acho legal. Você imagina, você, você pega um set de gravação inteiro, uma estrutura monstra. Você, uhum. sei lá, tem uma diária de equipe, diária de elenco, diária de figuração, uhum. locação. Tudo acontecendo, só que tem que gravar antes do sol baixar. Sim. E aí vocês tiveram imprevistos, o sol tá baixando e tem que gravar a cena. Então ele não tem tempo de ficar sentando e tendo uma reunião sobre a cena. Ele tem que ser o mais pontual possível. E às vezes é assim que você fala, ué, mas será que ele. Não, é, é o processo. É como, um, é como um técnico de futebol que não vai chegar para o cara e falar assim: Olha, senta aqui durante o jogo, fala assim, olha, senta aqui, que a gente queria conversar sobre a ideia de você tocar a bola. Um pouquinho mais pro canto ali porque o cara tá esperando acho que pode ser legal pro jogo É toca a bola uhum. pô entendeu assim. é aquele berro é. porque mas assim volto a dizer não estou justificando que uhum. não claro que tem coisas que podem ser ceder ou não mas tem coisas que fazem parte do processo e é só isso é só isso você, sabe? Fa... você, falou, você falou uma coisa muito legal né? eu acho na né? minha opinião minha opinião não sei se eu fiquei velho mas eu acho que não fazem uma amaliação é né, mais igual antigamente era muito mais top eu não sei se nós não tinha tecnologia então nós focava mais em estimulação chegava na escola na minha época era top demais agora você acha que os diretores de hoje mudou para do antigamente ou, ficou, ou você acha que é a geração que mudou que não está igual antigamente mano? eu acho que o consumidor uhum. né, a, a, eu tô falando do público consumidor de entretenimento hoje ele, ele mesmo a geração antiga é, mudou completamente assim e eu não estou falando que ah os novos 9... eu não estou querendo comparar os diretores antigamente com os de hoje eu só estou dizendo que assim tudo mudou cara uhum. as pessoas hoje elas antigamente a gente usava Nextel. era pri, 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 é. e era isso a, o nosso contato com o audiovisual era através da televisão e quando começou a ter o contato com o audiovisual na, no computador ainda era muito primário né então assim é, hoje a gente pô você vê aí um canal no YouTube com uma super estrutura de filmagem, vocês estão aqui com um estúdio, pô, super bacana e a gente vê coisas sendo produzidas no YouTube, assim, incríveis, assim, tanto na área de, uhum. como Porta dos Fundos, por exemplo, enfim, tudo muito bem feito. Uhum. Então, é isso, é evolução. E outra, antigamente a gente tinha alguns tipos de conteúdos de entretenimento para absorver, para consumir. Hoje a gente tem uma riqueza... Uhum. Só, só considerando as plataformas de redes sociais, cada uma tem uma identidade de, de produção de conteúdo. A gente sabe que o TikTok tem uma identidade específica, o Instagram tem uma identidade outra, o uhum. YouTube tem outra pegada. Então, só considerando as plataformas de rede social, você já vê vários formatos diferentes. Uhum. E aí a gente tem plataformas de streaming, Netflix, Amazon Prime e todas elas. Aí você tem TV acaba, você tem a TV aberta. Cara, expandiu tanto o mercado. Você acha que a TV aberta deu uma caída? Não, eu acho que aí que tá, eu não acho que a TV aberta caiu. Eu acho que o, o mercado expandiu de um jeito que hoje o consumidor, ele não tem só a TV aberta para assistir. Então, a forma de consumir o conteúdo e o fato da gente estar tá com o um monitor o tempo inteiro andando no nosso bolso, que é o celular. Os nossos celulares antes só tinham o jogo da cobrinha, cara. É, hoje moda, em dia violão pois é hoje em dia a gente pô a gente vai mandar um WhatsApp e tem um emoticon que sabe que uhum. é uma produção só um emoticon já é uma produção então assim é, é o que eu tô dizendo assim é o, a forma o cérebro humano hoje ele absorve a informação de uma forma completamente diferente uhum. acho que muito mais rápida uhum. antigamente as pessoas tinham mais paciência de assistir uma coisa que tinha um time mais lento eu por exemplo gosto eu gosto de assistir filmes antigos porque eu gosto do time um pouco uhum. mais lento para mim uhum. tá eu acabei de assistir um filme chamado I Am Sam, né? É, no, a versão brasileira é uma lição de amor. É, cara, aquele filme é um pouco mais antigo, não sei, deve ser 1990, alguma coisa assim, geração dos 90. E cara, nossa, aquilo para mim é, um, é uma alegria, sabe? Uhum. É, mas assim, você olhando aquele formato para um, um, uma produção de conteúdo para o que tá acontecendo hoje, não sei, eu não sei te dizer, mas talvez as pessoas Estejam tão aceleradas com, com a velocidade da informação que às vezes os conteúdos também têm que sofrer essa adaptação ao novo consumidor que existe hoje. Né? E isso é uma discussão que, que cabe para todos os produtores e elenco e tudo. Né? Claro, Mas claro. é uma discussão e cada um vai enxergar de uma forma. Tem gente que vai falar assim: não, eu quero exatamente fazer um conteúdo mais, mais uhum. soft, mais lento, mais tranquilo, exatamente porque está tudo muito acelerado, eu quero contrapor esse, essa situação. E tem outro que não, não, a galera tá querendo conteúdo mais rápido, coisa mais, eu quero coisas mais curtas, mais rápidas, e ele vai fazer um conteúdo que, que, que olhe para esse segmento. É, é isso assim, é, aí vem da identidade, vem do, do segmento, vem do olhar do diretor. E aí que eu acho que o diretor, e é isso que eu que às vezes eu, eu entro nessa discussão com a minha esposa que fica ali cansada falando: "Cara, eu não trabalho com isso, me deixa". Sacou? Né? Eu não tô aí para mas eu gosto. O que eu falo muito com ela é assim: às vezes, cara, é... o, o que acontece no, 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 no mercado sobre a presença do diretor é essa questão de, de as pessoas, às vezes, confundir é, o que é ser um cara que sabe filmar de um diretor que dirige uma cena porque não necessariamente uma pessoa que sabe filmar dirige cena uhum. e não necessariamente um que dirige cena sabe filmar então aí você fala não Rafa mas você não acha que o diretor ele tem que saber tudo não eu não sei volto a dizer cada um tem uma visão né existem vários conceitos de, de como tem diretor que ah o diretor tem que ator... tem gente que fala assim não o diretor ele tem que ter uma experiência como ator ele tem que ser ator para poder dirigir um ator em cena cara eu conheço diretores que não são atores que nunca tiveram experiência de atuar e eles cara eles talvez tenham sido uma das melhores experiências que eu tive de alguém me dirigindo em cena uhum. sacou claro. então assim até citando acho que o próprio Jaime Sim. Jaime Monjardim um diretor fantástico assim é um cara que pô já fez obras incríveis aí entendeu inclusive agora estão fazendo um remake de Pantanal Sim. Pelo que eu me lembro, o Pantanal foi ele que fez. Foi um das sucesso antiga, né? isso, é, né? exato. Então, um então assim, época. não, e o Jaime, pô, o Jaime tem sucesso, sucesso, sucesso uhum. E ele nunca foi ator. Uhum. No entanto, você tá no set. Eu também me emocionei uma vez falando disso, sobre a memória que eu tinha de ser dirigido pelo Jaime. Assim, e não era uma memória de um ambiente pessoal. Eu me emocionei por uma memória profissional. De falar assim, cara, a sensibilidade que ele tinha no set de conduzir uma cena com um elenco, pô, isso me inspirou, cara. Eu falei cara que maneiro tipo que maneiro porque às vezes eu ia com a cena preparada de um jeito e ele trazia uma, uma calma para conduzir aquilo e orientar e trazer um ponto de vista dele sobre aquilo de uma forma totalmente nova e aquilo mudava completamente a cena e quando ia ver a recorde de bop, estava arrebentando, e eu falava e as pessoas chegando na rua falando Rafael, nossa, eu me emocionei hum. tanto com essa cena eu ficava pensando, cara, e a gente tinha preparado ela de um jeito diferente. O Jaime hum. chegou lá e pum sabe? É uma maestria. E isso me inspirou. Eu gostei da ideia de, às vezes, quando eu estou no set de gravação, eu, eu, ao mesmo tempo que eu estou feliz pra caramba de estar em volta dessa realização de projetos e em volta de um monte de equipamentos fílmicos e tecnologia e, e opa, técnica de filmagem, vamos lá estudar sobre isso e edição. E, tudo isso por trás, eu sentar com o um elenco ou pegar um ator que está ansioso inseguro com a cena que ele está fazendo e a gente discutir a cena ali por alguns minutos e a cena mudar pela conversa que eu tive com aquele ator e o ator assistir a cena e falar: Cara, aquela conversa que você teve comigo mudou uhum. a cena, mudou a minha visão e a minha forma de atuar. A cena, obrigado, eu gostei. Isso para mim é tipo: Uau. Eu consegui fazer o que um dia fizeram comigo. Nossa. Sabe? E de fato, quando você olha o resultado, tem! Tem uma, uma influência total. Sabe? Eu volto a dizer: eu, eu tenho muita curiosidade de atuar. É, às vezes eu sinto vontade de estar em projetos como ator, não só porque ah, eu quero fazer projetos como ator, mas pela experiência de ser dirigido por outros diretores, sabe? É uma experiência riquíssima. E, e volto a dizer: não é só sobre filmagem, é sobre a sensibilidade de lidar com a emoção do ator no set. Eu e a gosto... emoção do autor quando escreveu o Sim. texto. E juntar essas duas emoções para ter um resultado, pensando no público. É. Então é, é, é muito bonito, cara. E eu gosto demais de ver você atuando. Eu separei dois takes e eu quero que você assista os dois. E depois você vê. Eu vou fazer uma pergunta para você. Leandrão, <laughs> mete a malhação aí pra nós pra ver que é malhação divertida. O Bruno pediu para eu vir te entregar isso. De novo essa caixa? Já disse que essa Angelina morreu. Ela tá aqui na minha frente. Linda, maravilhosa, na frente de um castelo. Parece uma princesa de conta de fadas só que quando de fada não existe, Gustavo. Claro que existe, Angelina. Eu vou enfrentar o que for, Angelina. Um príncipe nunca desiste da luta pelo amor da princesa. Vamos viver juntos esse final feliz? Isso é tudo que eu mais quero. Aprendam! aprenda, Geral Sonzinha! Que isso era uma de verdade, tá? Não é... Não vou falar aqui também, não. Mas isso era uma ação de verdade. O seu último trabalho foi... No, na, foi na, o Rico e Lázaro. Rico e Lázaro. Tem na um take Record. também. Separamos um take. Mostra aí. Sou eu? Rosabum, estou muito feliz de reencontrá-la. Senti saudade de você, Samu Acha que eu a denunciaria? Você realmente não me conhece? Não se preocupe. Não direi nada a ninguém. Eu queria colocar a novela inteira, mas direto Você percebi que o Rodrigão é tão seu fã, Rafael que ele recorta só você. A outra vai. atriz nem fala se... não morar ninguém morar é para ninguém é só pra ele né é só assim aparecer mas o que, o que que mudou do da rapazinho da Malhação, que tava na Globo e foi para Record fez o Riculaz o que que mudou fora a emissora mano cara uh, essa pergunta é interessante eu acho que o que mudou no Rafael da TV Globo e o Rafael da Record é, as fases, né, da malhação para o Riquelazo, que é o primeiro, o segundo e o, e o último projeto que eu fiz como ator, eu acho que a experiência de direção ela me trouxe uma visão sobre a atuação totalmente diferente. Do que faz do filme Cristão, está dizendo ou de, de, da maneira que não, do, sobre atuar, uhum. assim totalmente assim diferente, sabe? Porque Cara, quando você vai para trás da câmera e começa a lidar com o problema da edição, o problema do, do, do áudio, o problema, os, todos os problemas técnicos que envolvem um projeto e também, volto a dizer, a visão 360, pensando inclusive até mesmo no consumidor, na pessoa que está assistindo, é, isso enriquece tanto o ator. né? Assim, eu não estou dizendo que um ator que é diretor, ele é melhor do que... Não tem nada a ver isso. O que eu estou dizendo é que no meu caso especificamente, a minha maturação como ator, ela também tem uma, uma, um apoio muito grande do meu trabalho como diretor é, e vice-versa. Eu acho que o meu trabalho como diretor também ele teve uma maturação muito grande, porque quando eu estou no set de gravação e eu vejo um ator ali suando, já aconteceu muitas vezes de eu presenciar um ator que está ali suando nervoso com alguma cena e não necessariamente porque ele não é seguro como ator ou porque ele não decorou o texto. Ele está nervoso porque ele tem um conflito sobre se o caminho que ele está aplicando naquela cena é o melhor. Uhum. E ele está ali querendo dar o melhor dele. Ele quer, ele quer arrasar em cena. Ele quer, ele quer realmente fazer algo, né, que ele vai se orgulhar e que vai tocar as pessoas. E ele está em dúvida às vezes, inseguro. E e assim é. Essa experiência de um dia ter sido aquele cara que estava ali suando e ansioso é hoje me faz quando eu estou num cético como diretor olhar para esse ator, compreender ele e entender a ansiedade dele e lidar com ele, talvez, de uma forma que, que eu consigo, assim, me colocar bastante no lugar dele, porque eu já vivi essa situação. Então essa experiência também dá muito suporte para minha carreira como diretor. E a carreira como diretor me dá muito suporte para a carreira como ator, porque quando eu estou no set de gravação, uhum. eu, não, eu penso, claro, na qualidade cênica, mas eu penso também que existe uma edição, que existe um áudio, que existe luz, que existe toda uma equipe técnica ali que, né, que tem o um horário, que tem o um sol que está se pondo, então a gente consegue ter uma visão muito legal ali assim sobre a produção de uma forma geral, é muito legal. Hoje você tem, hoje assim a gente sabe que você produz, vai de Sangalo, produziu o Roberto Carlos e a sua forma de dirigir é igual para todos? Ou você vai devagarzinho num? Outro você só o Como é que ah, é? Ah, Não, eu acho que essa coisa de diretor bravo, diretor hum. que não é bravo, eu acho que isso aí talvez tenha a ver com a personalidade de cada um mesmo, uhum. sabe? É, ou com a urgência de alguma situação, né? Mas, assim, eu acho que. Eu, eu sou um cara que, de fato, assim, né? O, o Jaime foi um cara que abriu muitas portas para mim e eu sou muito grato a ele e ao mesmo tempo eu acho que alguns diretores que eu trabalhei que inclui ele tiveram uma linguagem mais uh, cuidadosa uhum. é assim uhum. na hora de, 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 de tratar com todas as questões e eu me inspirei nisso eu não estou dizendo que nunca aconteceu de eu me estressar num set de gravação às vezes acontece é normal você está no meio de um projeto às vezes você acaba mas assim de chegar ao ponto ali de, de, de ter uma coisa não eu, eu gosto de trabalhar com, com calma de, de eu, eu me inspiro nas pessoas onde que eu, que eu tive as melhores experiências né uhum. mas mas eu consigo compreender também, às vezes, quando um diretor está estressado. Eu também já tive meus momentos de estresse. Mas não ao ponto de, de gerar nenhuma Bacana. situação. Eu, enquanto eu vou fazer mais uma pergunta para ele. Mas é preciso falar da Emigre fácil, papaizinho. Aí, eu falo, o tempo voou. Papai. Nossa, cara. quando eu olhei aqui, eu falei: olha, é tão gostoso que você não, vai tempo O mais, mais que legal vai. é que a gente uhum. que está nessa área, que a gente vai agora entrar nessa atuação aí. não Quero só ver o que vai acontecer, que vai rolar. É, pra nós é muito interessante, a gente fica Nossa. assim, ó... É, tem uma legal, coisa aqui, ó, cara. papai. Coisa é. anotando ele. Anotando, é, anotando. Anotando. <laughs> Meu Deus do céu. Mas vamos falar da Nigri Fácil, papaizinho. Vamos, papai. ó, pra você que pretende morar nos Estados Unidos legalmente, tendo o teu green carzinho, se você é um artista, se você é um profissional aí, sei lá, se você é fisioterapeuta, é pós-graduado no Brasil, você pode sim morar legalmente nos Estados Unidos, trabalhar na tua área aqui, por isso está aqui na descrição para vocês o imigre Fácil. Só que não é só assim, ah, eu já sou formado e eu vou pra lá e vou morar. Não, você precisa saber se você está apto a receber esse visto, mas como é que faz, papai? Na verdade, a Imigre Fácil lançou um produto, um aplicativo muito fácil para que você possa saber em 10 minutos qual é o visto que se adequa mais a você. Então é importante você entrar lá coloca as suas informações e aí, ó, tá na tela para vocês poderem ver o vistômetro. Então ele vai falar: ó, esse visto é o adequado ao seu perfil, e com essa informação você pode vir para cá e tentar realizar o teu sonho americano. Exatamente, pessoal, e não esquece, vai comprar teu carro aqui nos Estados Unidos, GTS, está aqui na descrição também. Apenas com o teu passaporte, você consegue comprar carro lá, financia quantas parcelas você quiser, 200 anos, a morrer, vai deixar as parcelas você pagar. <laughs> então tá tudo aqui, rapaziada. Inclusive, eles parcelam. Ou entrada, se você não tiver, porque às vezes você é sendo Júlio não tem dinheiro pra pagar a entrada toda. Eles vão parcelar para você no cheque, fala português. E se não tiver o carro que você deseja, eles vão pegar e vão atrás de um carro velho pra você. Aí. Pra ficar cegado, não vai dar problema não, porque tem garantia. E é importante, né, papai? Ele é. acompanhar no Instagram da GTS, porque Sim. lá eles mostram as máquinas que eles atualizado, têm. Ali, pressão, ó, atualizado, todo dia eu me apaixono por uma, mas tá é. difícil, viu? Ô, Rafinha. <laughs> Você acha que é fácil bancar a estrutura? Tem que pagar patrocínio, <laughs> né, velho? O falou veio aqui e falou que nós tem mais patrocínio que a Sônia Abrão. Eu falei, que bom! Né? Que bom que nós estamos conseguindo bancar tudo aqui, graças e a Deus. Em dólar, né? né? Em dólar, é em dólar é que assim. é mais difícil ainda, né? Ô, Rafa! Foi um prazer imenso ter você aqui. Eu queria ficar três horas aqui. Não, mas eu quero, eu, quero, eu quero ainda ter o prazer de fazer um trabalho com você. Eu sei que você agora produz é, é, cantor. Produz filme, produz um monte de coisa e eu quero saber como as pessoas que, que quiserem ter um acesso à produção do Rafa pela bagagem que você tem. Eu sei que tem muita gente que nos assiste que quer fazer uma produção top. Como é que faz para encontrar você meu mano? Então se entrar no meu Instagram que é Rafael Almeida, né, com uhum. F, porque uhum. tem o Rafael com PH, o meu é com F. Sim. É, se entrar ali no Instagram Rafael Almeida no meu arroba ali. O no teu meu... site também tá bem é interessante, tem tudo lá, né? Isso, no, na bio da, da, do, do meu Instagram já tem o site, já tem o, o link da produtora, já tem tudo, né? Ah, Leandro, deixa também depois na descrição, pra nós, assim que acabar a live, todos os dados, o site do, do Rafa pra nós, mano. Ele respondeu sim, mas acho que ele não respondeu o microfone. <laughs> Rafa, cara, que. que, que a gente fica, ficaria horas aqui. É, por isso que a gente vai ter o nosso podcast em breve vai ter o podcast da Chinelapa né eu, mais mano. um produto nosso porque a gente às vezes quer esticar a galera estica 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 mas a gente tem a gente quer manter o nosso talk show diferente um pouco sim, de podcast sim, claro. é por isso que a gente faz esse show aqui não, mas, mas, mas às vezes foi legal foi legal papo eu gostei não você muito. gostou uma hora e vinte já passou cara Caraca, e a gente não viu voou, passar, voou, não viu passar. Voou, voou, voou. E a gente aqui viu que é uma, assim, papai, uma hora e vinte, que foi uma faculdade de cinco de anos o, aqui de Santa Cruz. O público tá escrevendo isso aqui. Uhum. Que a entrevista foi tão leve, tão gostosa, foi tão bem conduzida por vocês, assim, que Sim. ficou gostoso de assistir. Então o pessoal também nem viu a hora passar, papai. Daqui a Sim. pouco tá perdendo a hora amanhã e não sabe por quê. Fala. A, <laughs> a minha, <laughs> minha esposa que diga que às vezes a gente tá conversando, quando vai ver ela fala, amor, são três vezes... horas da manhã, <laughs> me deixa dormir, cara. <laughs> Podemos ver o assim. Rafael Almeida atuando em breve? Cara, eu estou com algumas, uh, alguns projetos que eu estou alinhando agora para realizar. Em que provavelmente eu vou estar tá realizando como diretor e como ator, né? Aqui nos uh, Estados Unidos, cara? É. Ah, que da hora! Da hora. Eu falei que lindo! Que mano. lindo! Perdi, dia Perdi, é. Rafa, é. velho! Eu quero, fazer, eu quero fazer coisas como ator e diretor aqui. Uhum. É, inclusive, a gente já está começando a alinhar aqui. Eu tenho algumas pessoas de elenco que já estão aqui presentes, né? Uhum. É. Tem muita gente aqui, cara. Pois é, eu tenho um querido amigo Paulo Goulart Filho que está aí. Sim, está aí Enfim, também. Enfim, está aqui e também é um cara que a gente tem uma, uma conexão muito bacana, assim, para. Né, Enquanto uma... ele não se abre uma vez. É, a é. gente tem uma vontade de trabalhar junto já, a gente tem que pensado legal, em umas ideias. Provavelmente em breve eu vou estar fazendo alguns projetos em que eu vou estar, assim como o Woody Allen fazia, né, de atuar e dirigir, sim, sim. o Charlie Chaplin também. Que massa. O Gibson, vou... né, também. É, é, eu provavelmente vou fazer algumas coisas em que eu vou estar dirigindo e atuando. E eu quero que você volte aqui para falar dos novos projetos futuros que a gente quer fazer em primeira mão, nosso público aqui. Rapaziada, muito obrigado. Já pinha mais uma, cara? Mais, mais uma um, benção, Mais um. uma delícia, né? Uma delícia. Trabalhamos o dia inteiro, você não fez nada o dia inteiro com o celular o dia inteiro? Trabalhei o dia inteiro, papai, mas posso falar uma coisa? Aqui é onde eu me divirto, aqui é onde, ó. Não percebi, hoje você trabalhou demais, papai. Não, trabalhei muito, mas eu tenho informação, uhum. aprendo e ainda tenho o prazer de ter a companhia de pessoas como a dele, como a sua, sempre, né, papai? Então é a Obrigado. coisa mais gostosa do mundo. Aliás, Obrigado. Aliás, eu posso só deixar mais uma mensagem aqui? mano claro. É, eu acabei de casar, uhum. né? Eu não, não sou um cara que, que as, tem uma tendência a falar tanto de vida pessoal. Mas só queria deixar aqui um agradecimento especial à minha esposa que está aqui. É... Música romântica, Leandro! Uma, um agradecimento especial. Foi, ele achou, mas bala, a bala, vai! Um agradecimento especial à minha esposa que tá aqui, porque ela realmente. Ela é a inspiração assim, do meu trabalho hoje e faz toda a diferença ter ela na minha vida. Inclusive ela tá aqui hoje também faz toda a diferença. Que legal, eu fico contente. Ela ó, ele, já, ele já te honra já desde o podcast, viu? É. Ele fala que é legal, é muito legal isso, papai. É. Que ele fala, ele, o... o olho dele enche de lágrimas pra falar da esposa, é muito legal, cara. Casar de novo, quero ver daqui uns 30 anos você vai estar assim, tá bom? <risos> <risos> Acredito que vai. <laughs> Rapaziada, esse foi mais um Talk Show. Eu espero que vocês tenham gostado. Tamo junto demais. Obrigado, Leandro. Obrigado, Jojo. Obrigado, Japinha. Obrigado, meu mano. Tamo junto demais, Safinha. precisar da agência, tá ligado? Tamo sempre aí. Conte comigo sempre. Esse foi mais um, vai ficar gravado. Se você não assistiu ao vivo, perdeu. Pode esperar na quinta-feira que tem Sandro Rocha. Segunda-feira tem André Valadão. Vocês são crentes, não. O negócio vai ser muito legal. É isso aí. Até o próximo programa. Fiquem com Deus. Eu...